Olá pessoas lindas do meu canal, eu sou a Cláudia Gabriela e sejam bem-vindos. Hoje eu vou fazer mousse de manga e bolacha. Sim, Cláudia, já viste a receita desse mousse? Não. Cláudia, já provaste? Não. Cláudia, sabe se vai ficar bom? Não. Mistura de bolacha com manga é bom? Não. Mas nós vamos tentar nossa sorte, eu sei que vai dar tudo certo. E vou usar uma panela com água para lavar a manga, natitas, 3 manguitas, uma tigelita para pôr a bolachita, uma colher e uma faquita, um pratito para pôr a manga que eu vou enfeitar em cima, uma tigelita para pôr tudo quando tiver feito, bolacha e leite moça. E também E o primeiro passo vai ser partir as bolachas, não todas. Metade delas vou partir para meter na mistura e as outras vou partir para fazer a decoração do mousse. E já com as bolachas partidas para pôr no liquidificador. Olha, esqueci de dizer também, eu pus antes as natas na geleira porque o mousse de bolacha exige isso, mas o de manga não. Então preferi só pôr na geleira. Qualquer coisa, deu tudo certo. Agora o meu segundo passo vai ser a manga, lavar as mangas. Eu estou a usar 3 mangas, vou pôr 2 no liquidificador e uma vou cortar para... Já com a bolacha e a manga prontas, eu primeiro vou pôr as natas, depois o leite moça, depois é que eu vou meter a manga e as bolachas. Sou esse cara que você está vendo, sou problemático, um pouco ciumento. Por isso é que me ama. Sou problemático. Tô a gravar, Eliane? Batido as natas durante 2 minutos. Agora eu vou adicionar leite moça. Agora vou pôr leite moça. Foi aqui na tampa. É para bater até todo o vestígio de bolacha desaparecer. Não sei se vocês notaram, mas a minha bolacha foi bem grossa. E aí, já não tem nada. Assim, vou adicionar a manga.
essa alegria toda que eu termino o meu vídeo. Tá aqui o meu mousse. Espero que esteja maravilhoso. Se estiver maravilhoso, vou fazer mais vezes, tá? Agora é a hora da arrumação. Senão a mamãe vai bater. Denis e Kevinho, esquece. Eu, hein? Cada coisa, hein? Cada coisa, hein, Denis? Ela tá solta de tanto que ele prendeu. Aquela boca tá procurando um cara que nem eu, que deixa ela De boa pra dançar na pista. Entre quatro paredes, faz o que ela gosta. Sabe aquela tentada que ele prendeu? E agora ela só faz Agora ela só faz Vem.